beleza? Vou ver que bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui no momento da série de Pokédex, que é nada mais nada menos que, mano, a gente tem que completar a nossa Pokédex inteirinha, né? Mas, bom, galerinha, eu tava pensando, e o que eu pensei? Bom, a gente vai ter dois objetivos além... Não, a gente vai ter mais um objetivo além da Pokédex. Bom, basicamente eu vou fazer o seguinte: a cada 10 ou 15 episódios, não sei o número exatamente ainda, eu vou ter uma batalha contra um inscrito. Como assim? Bom, quem tiver microfone bom, ou tipo, não preciso nem falar, mas tipo assim, tiver Minecraft, bom, eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar o Skype do, tipo, da galera que tiver, tipo, vendo a série e tudo mais. Bom, vou chamar um inscrito aqui, ele vai fazer o time que ele quiser, o time que ele quiser, tipo assim, ele vai dar o Pokégif que ele quiser, tipo, ah, Pokégive Regigas. Ah, Pokégive. Sei lá, Mewtwo, tá ligado? E assim vai, tá ligado? Então, mano, vai ser uma coisa muito legal, velho. Porque você vai fazer a sua equipe que você quiser. Lógico que vai ter um número X de lendários, tá ligado? Então, meu, eu vou ter que ficar muito forte pra enfrentar vocês, velho. Eu vou ter que ficar muito forte. E, bom, eu morri, né, no último episódio, eu morri. E toda vez que a gente morre nessa série, a gente ganha um pack de Lucky Block. Bom, eu peguei um pouco de carne de zumbi. É, eu não sei onde tá meu portal do Nether que eu fiz. Eu perdi ele, na verdade. Eu perdi o portal do Nether. Bom, eu esvaziei meu inventário aqui, mano, porque, sei lá, mano, eu esvaziei ele. Porque, sei lá, tava muito bagunçado. Só deixei, mano, Master Ball aqui. E é isso aí mesmo, tá ligado? Bom, você deve estar se perguntando: Wolf, por que você tá com carne de zumbi aí? Seguinte, galera, vocês me falaram nos comentários que a Lucky Block de 15% negativo, ela dá nada mais nada menos que Harry Candy. Então, mano, eu vou precisar de muita Harry Candy. Então, velho, vamos fazer aqui as nossas Lucky Blocks. Bom, galera, só vai participar aqui da série quem apoiar com like, mano. Então, mano, já apoia nesse episódio, nos episódios passados, mano. Vai apoiando a série que, mano, eu vou precisar muito da ajuda de vocês. Demorou, galerinha? Então, mano, vamos apoiar a série que, mano, é nóis. Então, beleza. Bom, vamos ver quantos que dá a carne de zumbi aqui. Se eu colocar uma, ela dá 5. Então, se eu separar aqui, vai dar 15. Então, se eu fizer assim, vai dar 15. Nossa, ótimo. Ótimo, beleza. Vamos lá, então. Harry Candy. Não, um Gallade. Harry Candy. Que é isso? É limonada? É limonada, beleza. Vamos ver, Harry Candy. Ai, Sunflower. Ai, Chico. Nossa, olha o tamanho da Chicorita, velho. Opa, isso daqui é Psique Gem? Não, Dragon Gem. Dragon Gem, beleza. Mano, tem que vir Harry Candy, mano. Tem que vir Harry Candy, velho. Sério. Mentira que veio um Groundle. Mentira que veio outro Groundle, mano. Calma, vou tentar pegar Pokébola. Ai, não. Não, não, não. Calma, calma, calma. Calma, mata, mata, mata. Beleza, matei. Mano, vamos tentar pegar a Pokébola. Vamos tentar pegar a Pokébola. Carne de zumbi, beleza. Um Zorua. Beleza, nada. Mano, minhas Pokébolas não estão aqui, velho. Eu não vou tacar essa Master Ball nele, mano. Ideia. Um Gyarados. Eu não vou tacar essa Master Ball nele, mano. Sério. Eu não vou tacar essa Master Ball no Groundle, mano. Sério, eu não vou trocar. Não vou jogar, mano. Ah, sério, mano. Não veio nada, sério? Sério isso? Sério? Vou pôr espada, espada é bom. Mano, eu quero Harry Candy. Quero Harry Candy. Quero Harry Candy. Um Rognal, quero Harry Candy. Opa, que TM que é esse? Um X-Scissor, isso daqui é bom pro Scyther, né? Vamos ver, outro TM. Do que era dessa vez? Shadow Ball, ótimo. Ótimo. Então, velho, então vai ser muito legal, porque a gente vai ter, tipo, essa interação nossa, galera. Tipo, entendeu? Ai. Ah, mano. Tá de brincadeira com a minha face, né? Cadê? É pra cá? É pra cá que tá? É ali, ali, ó. É ali, ó. A gente faz assim, ó. Dificulte zero. Beleza, vamos pegar nossos itens aqui. Aqui nossos itens, beleza. Vamos pegar, mano. A gente não pode perder esses itens, não, velho. A gente não pode perder esses itens de jeito nenhum, mano. De jeito nenhum. Beleza, vai. Vamos abrir mais uma. Monkey. Nada. Opa. Safari Ball. Legal.
Cadê o Groundon? Cadê... Olha o Groundon. Vamos tentar pegar ele aqui. Vamos tentar pegar ele aqui. Será que entra? Fica. Nossa. Vai, entra, Groundon, por favor. Pior que ele não tá nem ficando dentro da Pokébola, velho. Calma, eu vou abrir normal. Eu vou abrir normal, calma. Calma. Ai. Mais limonada. Mano, vem doce raro, alguma coisa, por favor. Um abra. Opa, esse negócio aqui é bom. Esse negócio aqui é legal. Beleza, um bagel. Um Hitmonlee. Outra chikorita. Ah, é agora. É agora, galera. É agora. Pode vir. Vamos ver. Ah, mentira que bugou. Mentira que o poço bugou. Mentira que o poço bugou. Mentira que o poço bugou. Nossa, mano, eu sou muito azarado, mano. Não, padrão pra mim também, né? Ser azarado pra mim é padrão também, né? Vamos ver aqui, um Combusken. Um Electrovai. Um Chicken. Vai, mano, preciso de coisa, mano. Preciso de coisa. O Guarão tá doidão ali, mano. Não sei se eu pego ele com a Master Ball, velho. Eu não vou pegar, não, mano. Ah, não. Não. Beleza. Meu... Opa. Isso daqui é qual? A Timer Ball. Calma. Aqui. Será que ele entra? Calma que eu vou fazer um negócio aqui com ele. Calma. Ah, ele não vai entrar, mano. Ele não vai entrar. Não adianta. Mentira, um Suicune. Eu vou pegar assim. Olha o que eu vou fazer. Peguei. Beleza, peguei. Aqui, ó. Vamos lá. Agora vamos jogar um Aurora Beam aqui. Boa, ótimo. Bobobi. Boa, não, Aurora Beam é melhor. Ah, não. Boa, Suicune. Vai, Timer Ball. Vai. Fica. Ah, não vai entrar, mano. Ah, mano, sério isso? Ah, mano, agora a gente não vai ter nada, velho. Eu precisava de Hard Candy, mano. Eu quero Hard... Nossa, mais coisa. Eu vou pegar esse Krokorolt, mano. Ideia. Eu quero ele. Que a gente tem que começar a completar Pokédex também, né, velho? Aí, beleza. Pegamos um aqui. Ok. Nossa, mais Pokébola. Que Pokébola é essa? A Friend Ball. Vou pegar esse Charizard aqui. Beleza. Será que vai entrar? Nenhum dos dois vai entrar, sério isso? Um Lucario. Vai, Lucario, entra. Vai, Lucario, fica logo. Ai, meu Deus do céu, bando de Pokémon chato. Tá, eu vou pegar isso daqui já pra fazer. Tá, eu tenho mais 4 Luke Pixelmon, velho. Que TM que é esse? Explosion. Não. Ai. Mas eu entendi, velho. Por que que deu errado? Porque, nossa. Eu entendi. Calma aí que eu, mano, eu vou fazer um negócio agora, galera. Eu vou pegar, mano. Vou fazer algumas Luke Pixelmon de 15%. Bom, eu tinha um baúzinho, galera. Não é esse, mas eu tenho uma casinha. Porque, meu, esse mapa aqui depois vocês vão poder entrar. Então, eu não vou falar pra vocês aonde que é as minhas coisas, tá, galera? Então, mano, eu fiz algumas de 15%, ó. De 15. É 15, todas as 15. Porque, meu, a 15 é a que pode vir, mano. Então, bora lá abrir. Elekid. Que isso? Um bloco de... Isso daqui é Shine? Isso é Shine, cara? Será que ele é Shine? Não sei não, mano. Ah, não. Não pega no meu baú. Tá.
Tá, foi mais de boa do que eu achei. Um crobat. Deixa eu dar um run aqui. Tá, mata logo, beleza. Tá, mano, tem que vir doce raro, velho. Quero doce raro. Quero doce raro. Doce raro. Doce raro. Um Arcanine. Doce raro. Doce raro. Nossa, quanto TM, velho. Quanto TM que veio? Fly, Waterfall, Cut, Rock Lamb, Strand, Whirlpool, The Fogus. Nossa, veio um Surf, mano. Quando eu pegar um Kyogre, mano, vai ser, mano, pesado o negócio. Nossa, vai ser mais pesado que eu, mano. Vai ser mais pesado que eu. Vamos lá. Tem mais um pouquinho de Luke Pixel, mano. Vamos abrir. Um Magby. Opa, mais coisa. Que qual que é essa? A Heavy Ball para Pokémon pesado. Pokémon pesado. Pesado, né? Um Brick Break, vamos ver. Um Rondon. Outro, isso aqui é Earthquake, beleza. E a última, velho? É, galera, não conseguimos hoje os nossos doce raro. Mas, meu, eu não vou desistir. Eu quero fazer doce raro infinito, mano. Vou fazer doce raro infinito, porque, mano, vai ser muito importante. Então, mano, eu vou começar a plantar aqui, fazer minha casinha. Então, meu, vão pensando aí já vocês, mano. Qual equipe vocês vão querer fazer pra me enfrentar aqui, beleza, galerinha? E eu vou sortear a galera que mais apoiar essa série, demorou? Então, mano, daqui uns 3 episódios a gente vai fazer isso, demorou, galerinha? Mas é isso aí, galera. Eu espero então que vocês tenham curtido. Se você curtiu, sabe, deixa aquele like favorito aí embaixo que é muito importante pro vídeo e pro canal, beleza? E é isso aí, galerinha. Então, tamo junto. Um beijo, um abraço e fui!